septembrie que está em contrato sobre se limitar a nebar no mais inúmero assim como aí para o inúmero assim da e aí essa família ICC é nina coisa nega zanet está já mira por que chama por isso isso bom mas pouco mon na que o vosso foi chegando na pang tuxa gani pang tuxa do meu mapa de até cangje bom e do aí mas uma mira assim nem um pouco bom mas calma Thoramasta Mahiroi Singhi Mass Paski Contingent Amadi Imaiven Singhi Jawai Kutikaloinana Miyamgi Luchingba Jananata Irawat Ki Mafamda Ikai Kumna Bucchagani Mahiroba Thoramasta Leba Miyam Kuna Mamna Saru Yabidana Thoramasta Mofam Parbiyoga Ikai Kumna Jaribe Irai Sa Singh Mahiroi Singh Kwai Pumna Mangna Saru Yabidana AISF Amadi ICC Na Organized Tawuduna Pangthok Sariba Jananayata Irawat Ki Jamaga Kungani Thoirak Soba Mapok Kumon Singh Mapung bahawa tahu mama wayan diu hai duna. AISF amadi ICC ni gigi mahu cincaraga. Baikun nama kita apunda ikut mana pun. Lamian be irabot kipun siwari. Mian dana hongran ningsing han bagaloi nana. Mana be kunai amadi apun bagun nai casing. Tukai tukai nata riba furuk casing bu amato ina pun sing napa bang tuk sebatang.